Olá pessoal, estou aqui no acabamento aqui. Aqui é bom demais fazer uns trabalhos aqui, entregar um serviço para o homem aqui, ó. E é isso aí. Eu estou utilizando a maquininha lixadeira, só que eu achei que nesse negócio aqui ainda tem um pozinho, entendeu? Ainda sai um pozinho. O menino tava ali com um aspirador, tem três, eu peguei um emprestado. Dá para trabalhar dois num apartamento só. Aqui nós já lixamos tudo por aqui, ó. Daqui a pouco a limpeza para fazer a pintura aí. É branco. Tá bacana. Eu tava com esse aqui, tá fazendo poeira, agora tá legal. Não sai nada de pó. Barrei e pintando, viu? Bacana aí, ó. Ó a poeira, nada, ó.